creio em Satã, onisciente e onipresente, Senhor e dominador de todos os espaços, todo o universo. Creio em Lúcifer, o primeiro príncipe coroado, plenamente dotado de luz e de sabedoria, que se rebelou contra os céus e por sua lealdade ganhou esse título. Creio em Beelzebú, o segundo príncipe coroado, general dos exércitos de Satã, que nos ensina a ser guerreiros vitoriosos. Creio em Samael, o terceiro príncipe coroado, que rege tudo e todos. Creio em Riel, o quarto príncipe coroado, destruidor implacável de nossos inimigos. Creio em Lilith, esposa de Samael, rainha de todas as demônias. Sendo assim, constituímos Satã, o soberano regente das nossas vidas e das nossas almas. Glória a Satã, Etã.